Achei que você ia falar com o Yeah Yeah. Só uma pescoço assim. Tipo Fat Family. Você já viu a piada do pescocinho? Não. O cara falou, o cara entrou no bar lá, o cara metida esperto. Aí eu conversando lá e tal, ele falou, tá vendo aquele cara fortão lá, ó? Ele tem um apelido, cara, chama pescocinho. Ele odeia te chamar de pescocinho. Ah, eu chamo ele de pescocinho. Duvido, você vai. Vou. Aí chegou lá. Pô, cara, você não. Aquele cara, como. Você quis. Falou assim, né? O cara, não, não te conheço, não. Cara, você me conhece. A gente uma vez até pescou e tal, não sei o quê. Não. Pescocinho, cara. Indiretamente você falou. E aí, pessoal, beleza? Mais um Bono Jomim, primeiro Bono Jomim de 2015. Felicidades estar aqui. Então, feliz ano novo aí, ó, pra todo mundo. Feliz Natal. O pessoal e, deve ter enchido o rabo de peru. Quer dizer, frango, né? De peru, né? Por quê? Peru no rabo. Quero ver quem comeu peru. Comeu frango assado da padaria, né? Cara, eu tô aqui, ó, de novo com o Magno aqui, do Diplomacia Nerd. É nóis. Que é parceiro aí do canal, né? E tamo aqui na XD Comp Shop. Também é uma loja aí que é parceiro do canal, que é foda pra caralho. Muito foda. Trabalha aqui, tem que fazer as ondas, né? Cara, e eu vou começar o ano fazendo review de um personagem feminina, cara, que eu não costumo fazer. É esquenta, quer dizer. Que é a Sorceress, cara, do jogo Dragon's Crown, que é um jogo muito foda que saiu ano passado no Play 3. A gente fez uma jogatina uma vez. Agora depois eu coloco o linkzinho pros caras assistirem. Vou botar aí pra vocês assistirem. Faz tempo já, foi no. Né, era o Vai Jogando. Eu nem tinha uma barba. Na época era no. Foi no, no, foi no Diplomacia Nerd. Foi Diplomacia. É, o quadro Vai Jogando, eu acho que ele vai voltar. É, igual eu já falei pro pessoal do meu vídeo aí que as novidades estão voltando. Então, os gameplays vão voltar, o Rony vai participar de alguns. Porque a gente selecionou uma porrada de jogo. Escroto e supimpa, que você já vai dar risada até não querer mais, cara. Eu espero voltar também com o ano de hominho, mas eu não garanto nada. Mas vou voltar. Eu vou voltar. Ah, mas é isso então. Não, é bando de hominho, é bando de joguinho. Bando de hominho. Essa falou bando de hominho. Acabou o bando de hominho, essa falou bando de hominho. Vamos ver depois da gravação, então. Ok. Cara, mas então, vamos... Vamos abrir essa porra. Vamos abrir essa porra, cara. Cara, eu comprei essa peça aqui com o Cal, lá do Japão, lá, um cara que eu recomendo pra caralho, que mora lá e vende as peças pros brasileiros. Um cara muito gente boa. Vou deixar o link aí também do Facebook dele lá, pra entrar em contato com ele. Eu só comprei peça dele porque, na realidade, na época faltou dinheiro, cara. Mas... quando a situação dá uma melhoradinha, aí eu vou começar a me comprar umas peças dele, cara. E essa peça aqui, porra! Ô, oh, sério, paguei pau, velho. Essa? Essa aqui eu achei muito bonita. É muito foda. Essa aqui é Sorceress da Mega House, da Alpha Max. Saiu uma da Mega House também, que é uma que é mais fiel ao jogo, na verdade. Essa aqui tá tão gostosa quanto a outra, mas a outra ela era mais parecida com o jogo, tinha um corpão mais de mulher, era mais exagerado igual do jogo. Deixa eu perguntar uma coisa, o bico do peito dessa menina tá lá onde? Cara, eu acho que ela não tem, acho que ela não tem. É o feitiço, hein? É o feitiço, cara. Eu acho que ela tipo assim, cara, meu sonho é usar o decote mais foda do mundo. Cara, mas meu bico vai aparecer. Eu fico pensando no design do jogo, cara. O cara que inventou tudo. Tipo, o cara fez um peitinho. Não, velho, aumenta o peito dessa mulher. Aumenta, vamos fazer esse cara jogar isso aí só pros peitos. Cara, e é daquela Vanilla, não sei o que, Square, acho que é. Vanilla Sky? Não, Vanilla Sky. Eu esqueci o nome dos desenvolvedores, mas eles sempre fazem um jogo bem exageradão, assim. A escultura, como é o nome? O cara que fez ela, Hero? Sculpted by Hero. É, então esse cara passou muito tempo esculpindo. É, danadinho. Cara, mas o que é mais massa nessa aqui do que a Mega House é que essa vem com a base. Tem uma caveira, né? Apesar de você só olhar pros peitos dela. Ela tem uma caveira? Base.
Que caveira! Que caveira! Caveira não, hein? Cara, mas é isso aí então. Já vou acelerar o vídeo aí quando a gente tira ela na caixa. É isso aí, rapaziada. É isso aí. Você olha a caveira que olha a pintura. Ah, pô, eu fiquei com a pior parte. Mas é muito bem feito a parte do osso. Cara, parece que é osso mesmo. Nossa, cara, esse peito dela é simplesmente monstruoso. Espetáculo gigantesco. É um espetáculo. Caraca, põe ali em cima aí da Barbie. Caraca. É engraçado que a parte de dentro você não vê a... Você não vê a calcinha dela. Parece que é tipo uma parte preta e as pernas são dentro. Mas os peitos já faz sucesso, né? Então... E opa, lá nos costas do esqueleto. Amém! Esse esqueleto aí é friendzone dela. Não é? Medina. Medina. Tá bom, é metade. É imã. É um imã. Que louco. É isso, isso. Caraca, velho. Você colocou, já tchum, colou o trem. Que foda. Cara, essa peça tá simplesmente do caralho. Mostra assim também que acho que vai mostrar melhor. Sim. Caraca, essa peça ficou muito foda. Cara, mas coisa japonês... Coisa japonesa sempre é foda, assim, né, cara? Mas eu acho que eles procuram mais a perfeição em fazer uma peça onde você não vai fazer muitos encaixes, sabe? Tipo, você vai comprar um boneco daqui, você vai encaixar braço, mão e tal. Essas peças aqui, como aquelas da Kotobukiya, que eles fazem poucos encaixes, mas a peça é perfeita. Igual eu falei, tipo, esqueleto perfeito, a mulher, né, cara? É que vocês não perceberam aqui, mas tem tipo... Na hora que a gente for colocar aqui, o imã puxou, ficou certinho o negócio. É, eu vou dar um close melhor no final do vídeo. Mas cara, parece, a peça é extremamente impressionante, tipo... Cajado. Cara, é óbvio que qualquer pessoa que comprar isso aqui, não. Além de fã do jogo, é porque ela é gostosa pra caralho. Isso é, entendeu? Não adianta ficar assim, ai, não olhe no peito dela. É. Cara, você tá comprando que é um... Coloca uma tarja preta, assim. É. Então, tipo assim, além dela ser gostosa, cara, tá muito bem outra feito, coisa, outra coisa que é legal é esse detalhe da pedra aqui na frente, assim, meio avermelhado, assim, parece que o esqueleto já tá saindo na hora, tá ligado? É como se ela estivesse invocando, né? Eu acho que ela tem uns lances assim no jogo, que ela invoca um cara que diz, só balança 70, eu nem invoquei nada, cara. Só bati, balança 70, já tava bom demais, mas... E ela, apesar de... ser bem detalhada, ela até que é meio simples assim, ela não é cheia de coiseira pra você ficar pendurando nem nada, ela é tipo bem simplesinha. É que eu não mostrei, né, mas tem um aqui perto do pé dela aqui, ó, aqui por trás, não tá meu dedinho aqui, ó, tem um, que são dois encaixes e depois ela só se segura aqui, ó. Cara, sei lá, ela poderia cair, mas não cai, porque tem umas coisas que você coloca em umas bases que já fica tudo mole assim e cai, tá ligado? Muito boa peça, cara. Mas é o que eu falei, sim, na questão da fidelidade, a da Mega House era mais fiel, pelo fato dela ser mais encorpadona. Essa aqui ela ainda ficou com um corpinho meio pequeno, assim, ela ficou mas um pouco mais... Mas é a mesma mais... posição? Não, não é a mesma posição. Ah, tá, tá fazendo outra coisa. É, ela tá segurando um sapo, assim. Também é bem não... massa. Eu também não fiz isso no jogo. Cara, mas tá aí então, ó, foi o primeiro review aí de 2015. Sorceress. Ele foi um belo do review, hein? Esse review, cara, foi de respeito. Ai, cara, você tá foda, hein? Puta que pariu. Cara, mas então é isso aí, ó. Esse
foi mais um Bob Jomin. Deixe seu comentário aí o que, que você achou. Se você achou foda ou não. É isso aí. É isso. Qualquer coisa também, quando eu colocar o link, vocês assistirem lá na Diplomacia. Ah, é. Se vocês quiserem dar opinião sobre algum jogo zoado que a gente possa jogar. Também. E não se esqueçam de se inscrever no canal de Diplomacia Nerd também, cara. E eu espero também que o Bonnie Joguinho volte. Ah, tem sugestão pra ele voltar, cara. Tem sugestão. Eu acho que eu vou começar com Resident Evil HD. Massa. A gente agora vai ter uma visita, ó. Quer ver? Vai. Se vocês lembram do último vídeo, olha ele passando aqui, ó. Puta, verdade. Olha o Yoda. Só pra dar um tchau. Ele acabou de vir da rua e já vem zoando. Sai, cara, sai. Tchau. É que ele viu os espetáculos de fora. Ele já... Oh. Como a gente disse, foi um espetáculo. Então falou, até mais aí. Valeu, galera. Até.